5 de maio, Dia Nacional de Respeito ao Contribuinte. Sescom Blumenau, juntamente com as entidades empresariais e sindicais, está mais uma vez promovendo o corte do bolo tributário. Mas esse ano, a campanha está trabalhando com o retorno que esse dinheiro nos proporciona em benefícios e em serviços. Acredito que a redução da carga tributária, no investimento nas necessidades básicas nossa do dia a dia, que tenho sempre dito que é a questão da nossa educação, a saúde, a segurança pública, habitacional e a geração de emprego. É fundamental que tenhamos uma redução da carga tributária para que tenhamos investimento nessas áreas para poder bem atender o nosso cidadão. Ficamos muito felizes esse ano com o direcionamento que foi dado a esse evento, principalmente no sentido de corte de despesas, o tal do desperdício do dinheiro público. Chamar a atenção de que não é só imposto que sai, dinheiro que sai do nosso bolso, mas esse dinheiro está sendo muito mal empregado. Pertencemos a essas as entidades organizadas, temos esse compromisso de estar sempre defendendo o interesse comum da comunidade no todo. Quem paga os impostos, de fato, é o consumidor final. É uma pena nós termos que degustar um bolo com um sabor salgado. Cada imposto desse, o número, o valor que representa na mercadoria é um absurdo. Gostaria de agradecer ao Charles também, à Marilda e ao Raul Queiro, presidente aqui da Associação de Lojistas, que nos ajudou a conseguir esses 14 restaurantes que estão participando hoje da promoção. Do meio-dia a uma hora, almoço, alguns pratos, com 32% de desconto. Daniela, você comentou que poderia ser feito isso no estado inteiro. O SEGESC já está fazendo. Nós estamos fazendo em 11 cidades, são 70 restaurantes, se não me engano, no estado inteiro. No Brasil, são 237 restaurantes, dando desconto de 32% no almoço. Esse evento tem algumas linhas que são importantes de ser lembradas. A primeira delas é em relação ao servidor público, no sentido de que todo servidor público, inclusive os auditores fiscais, eu sou um auditor fiscal da Receita Federal, devemos todos tratar muito bem o contribuinte, merece o seu respeito. Segundo ponto é a questão da justiça fiscal. O evento também faz com que a gente lembre da questão da justiça fiscal. Se formos fazer uma comparação de quem paga mais tributo em relação à sua renda, será verificado que quem tem menos acaba pagando proporcionalmente mais a sua renda. Ou seja, injusto. Temos, inclusive, pode ser uma proposta para os próximos anos, fazermos uma campanha de bolo tributário acenando em relação a esse ponto. De que forma que podemos mudar esse cenário de quem ganha menos estar pagando mais. O outro ponto é essa questão do dinheiro bem investido. Queremos que o nosso dinheiro pago com tributos seja bem gasto. Esse é o propósito do bolo tributário desse ano. Nós temos uma carga tributária elevada? Nós temos. Nós temos que pagar os impostos? Temos. Somos obrigados a pagar os impostos. Mas o que nós podemos fazer enquanto pessoa, cidadão comum? Nós podemos contribuir conversando com o nosso vizinho, conversando com o nosso colaborador, conversando com os nossos parentes, de que é necessário sim pagar o imposto, mas também nós temos o dever, a obrigação de fiscalizá-lo. Para onde que esse dinheiro arrecadado está vindo? No que esse dinheiro arrecadado está sendo convertido? Qual é a qualidade dos serviços
que nós estamos recebendo. E é esse ano, essa manifestação é justamente em relação a esse tema, o desperdício do dinheiro público. Temos que pagar impostos? Precisamos pagar. É importante contribuir para que a sociedade como um todo ela tenha os benefícios. O que nós não podemos mais é ficar calados, visualizar ou ver, né, tanta injustiça, tanto desperdício desnecessário com nossos recursos e nós ficarmos inertes a isso. Então precisamos, conclamamos a população para que ela venha, né, pesquise, controle, ver alguma coisa irregular, se manifeste, né, não fique na sombra com relação a isso. Então Siscom, graças a Deus, mais uma vez, um evento de sucesso, procurou fazer isso e trouxe, né, mais uma vez a oportunidade das pessoas conhecerem um pouquinho mais da sua carga tributária e com isso, congraçar mais uma vez toda a sociedade nesse hall. Infelizmente, nós temos que conviver com essa situação, pois nós, contribuintes, diariamente cumprimos com o nosso dever. E quem administra esses recursos é que não tem prestado conta conosco adequadamente. É importante a distribuição e a conscientização referente aos impostos, à questão tributária, para nos conscientizarmos o quanto nós pagamos e o quanto deve ser distribuído entre a gente. Porque os impostos são ou não são para melhorar a nossa vida? São ou não são para a população? Cada 100 reais recolhido de impostos, fica 65 no governo federal, 22 no estado e apenas 13% fica no município. É no município que nós moramos. É aqui que surgem as demandas de segurança pública, educação, saúde, e isso tudo deixa nós indignados. E eu acredito que quanto mais ciência e consciência cada um de nós tivermos sobre o que acontece no nosso país, o quanto a gente paga de imposto, a gente vai ter poder praticar e cobrar dos órgãos estaduais, federais, municipais, o que a gente vai ter em contrapartida. Então, quem acreditar, tenha consciência do que você pode, do que você merece e corra atrás dos seus direitos. Toda a população para ajudar na campanha. Vamos lá, agora é só saborear o doce bolo com o amargo dos impostos. Mas vamos fazer cada um nossa parte. E aqui faço uma menção também que Blumenau já tem o seu observatório social e que estamos trabalhando coletivamente para já fazer algumas ações referentes a práticas de licitações. E isso, pessoal, é uma coisa muito importante. E para participar de uma entidade dessa, não precisa ser pós-graduado, não precisa ser muito letrado, não. É só ter vontade, ter a ousadia de deixar um pouquinho do seu tempo também para alguma ação comunitária.